canal e hoje eu vim ensinar como fazer uma slime. Então, tô aqui com a minha cola. Então, vou despejar aqui no recipiente. Deixa eu colocar a foca. Tem que colocar, né? E agora eu vou colocar a tintinha. Vou colocar uma tintinha amarela. Pode tomar banho, né? Eu vou colocar. Pode fazer. Sai tinta. É isso, sai. Gente, já coloquei a tinta. Então agora vamos mexer. Pra ficar amarelinho. Ó, que lindo. Tá ficando lindo, gente. Olha isso. Meu Deus. Ficou amarelinho bem, sabe? Bem clarinho. Agora eu vou colocar o ativador. Vou colocar bem pouco. Na última vez que eu fiz isso, gente, na última vez que eu fiz, coloquei muito ativador, tipo, muito. Deu errado, vou colocar na tampinha. Vou colocar duas gotinhas, só. Duas. Pouquinho. Gente, duas gotinhas. Já tá dando ali, olha isso. Tô mexendo. Tô mexendo. Mexe bastante, gente. Agora eu vou colocar mais um pouquinho aqui. Ah, isso aqui não tá ajudando. Ok. Ficando linda, gente. Nossa, gente, tá bem linda. Vou colocar mais um pouquinho. Ai, minha mão. Não grudar, então eu vou tirar do pote. E já vou. Tirar do pote aqui e já colocar aqui. É só um prazo que a gente vai pegar 2 dias. Gente, já coloquei aqui. Ai, gente, tá muito difícil fazer isso. Tá muito, sabe, grudando. Gente, a gente vai só mexendo, ó. Nossa, gente, muito bom. Ai, nossa, gente. Tá muito tá gostoso. Gente, toda essa história. Sério, nossa. Muito bom.
Gente, ficou muito... Gente, ficou assim, ó. Gente, ficou assim, amarelinha, ó. Então, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Um beijão pra vocês e até o próximo vídeo. Ah, uma dica pra você não colocar já muito ativador, porque vai ficar muito dura. Que nem eu fiz uma, ficou muito dura. Essa não. O que eu fiz, eu não gravei um vídeo, porque meu celular tá descarregado. Então foi assim, ficou assim a slime. Cheia de glitter. Então agora eu vou misturar ela. Então vamos lá, vamos tirar a pontinha. Gente, é muito gostosa, olha isso. Gente, tá muito boa. Gente, tá muito gostosa, olha isso. Dá um gosto, olha isso. Gente, que linda.